Olá, amigo amante de esporte motor, eu sou Felipe Assunção, estou aqui mais uma vez com meu amigo Alexandre Ouro e dessa vez nós estamos aqui com o presidente da FAERJ, Djalma Neves. Djalma, como é que foi o seu início como presidente da FAERJ? Como é que foi a entrada no cargo? Como é que você conheceu ele? Antes de tudo, seja bem-vindo ao Congresso. Obrigado, prazer estar aqui. Eu cheguei a presidente da FAERJ, já milito no esporte já há bastante tempo, não vamos falar a quantidade de anos porque extrapola um pouquinho. Vamos dizer assim, eu corri de kart, eu fui chefe de equipe e naturalmente você acaba se tornando cartola para continuar dentro do processo, depois que o tempo passa. Chegou num momento em que eu fui convocado, vamos chamar de dizer assim, pelo então presidente da CBA à época, para que me candidatasse à presidência da FAERJ e a pedido dos clubes. A FAERJ na época passava por uma situação bastante delicada economicamente, nem eu sabia a que ponto era essa situação e eu acabei assumindo isso aí e nós passamos tivemos um início bastante conturbado para colocar. Que ano foi isso? Foi no início da década de 2000. 2000. No início da década, não me lembro exatamente o ano, mas foi no início da década de 2000. E até então o outro presidente, ele estava há quanto tempo no cargo? O outro presidente, eu não sei te dizer, acredito que ele deva ter passado, vou aqui estimar, em torno de 7 anos, 8 anos. Tá, então o senhor encontrou a FAERJ numa situação precária, né? É bastante precária. É verdade que o senhor colocou o dinheiro do próprio bolso? Não vou dizer que só eu, outras pessoas também colocaram, tá? Tivemos até nessa época o apoio da própria CBA ajudando e outras pessoas que não estão mais aqui hoje, mas também colaboraram porque havia uma necessidade para que a gente conseguisse manter isso aqui funcionando, o automobilismo funcionando. Havia uma necessidade premente de se saldar alguns compromissos e compromissos bastante sérios e vultosos à época, então não tinha outra alternativa senão alguns aportes que foram feitos. Depois esse déficit ele se equilibrou e passou a ser positivo ou ainda é deficitário? Não, esse déficit depois de com o passar dos anos, isso não aconteceu da noite para o dia, mas com o passar dos anos as coisas foram se estabilizando e a federação passou a viver dos seus próprios recursos, das competições. Então ela se estabilizou, obviamente que com o fechamento do autódromo isso voltou para uma situação bastante delicada de novo. Essa aqui era uma das perguntas, porque depois do autódromo, né, praticamente foram perdidas várias categorias, né? Como que a FAERJ continua, né, hoje em dia? A FAERJ hoje ela ainda vive do autódromo. Nós conseguimos vamos chamar de uma postergação da finalização do autódromo
E nesse período em que nós conseguimos essa postergação do fim do Autódromo do Rio, nós fomos capitalizando a FAERJ para isso. Então, nós fizemos, se preparando para um período, para uma entre-safra que ia fazer, que é o que nos manteve até hoje. A receita gerada pelo próprio autódromo. Pelo próprio autódromo. Era a receita que a gente tinha. A FAERJ, ela tinha o kart, o rally, a própria arrancada. Todos eles não eram geradores de receita. O que gerava receita eram as provas do autódromo, podemos dizer, exemplificar aí as provas de Campeonato Brasileiro. Porque todas as categorias brasileiras queriam correr no Rio de Janeiro e faziam isso de uma forma constante e até com uma frequência boa. Se a gente está falando da Truck, da Stock Car, da Porsche, das categorias que corriam no Brasil. Sim, e das outras categorias que tinham na época também, que tinham mais categorias. Fórmula 3 da Americana. Fórmula 3, que chama, Fórmula 2 também tinha na época, né? Chamava de Fórmula 2 Sul-Americana, e tinha o troféu Maserati, a própria Porsche, que era um campeonato paulista, mas fazia geralmente 3 provas por ano aqui. Então, mensalmente, a gente tinha uma prova de brasileiro que gerava recurso, que dava sustentação e dava também a possibilidade da gente investir, que é o objetivo da federação. As federações, elas têm como fundamento, tá, ter o recurso para aplicar na base. Tá? Porque se você pegar todos os pilotos de brasileiro que correm campeonatos brasileiros, eles saíram dos estados, das federações. Aqui, o que a gente faz é... que eu acho que hoje não tá se pensando nisso, se você for olhar, por exemplo, a categoria top brasileira, a própria Stock Car, ela é uma categoria que ela não está sendo alimentada nos últimos anos. Então, é mais ou menos como a falta de brasileiro na Fórmula 1. Não está se alimentando aquele processo, do piloto ir para fora, do piloto ter aquela sequência que nos fez ter 3 campeões mundiais, como foi o Emerson Piquet e o Senna. E o próprio Barrichello, porque não, independente de não ter sido campeão, foi vice e levou o nome do Brasil lá, o Massa da mesma forma, e todos os outros que passaram por lá, o Pedro Paulo Diniz, o Rossetti, o Burti, todos que passaram por lá. Então, o senhor falou que as provas de brasileiro, né, geravam receita, eram lucrativas e tal. E as do regional? Existia um regional do Rio. Essa não era deficitária? Não, eu não diria que as provas do regional, elas tinham um deadline para pagar a conta, que era um número de inscritos. Tá? Quando você chegava naquele número, você pagava a sua conta. Quando você ficava abaixo, você estava deficitário. Quando você passava, você gerava uma receita. Tá? Na média, ela era deficitária? Na média, ela se pagava. Por quê? Porque nos últimos anos, tá, o que acontecia? Você tinha... o autódromo, ele passou de 2005 até o fim dele, e isso perdurou durante 7 anos, acho que foi 7 anos,
o que que acontecia? Tinha sempre, era como uma faca apontada para você. Você tinha, então, o começo do campeonato era sempre muito fraco, porque todo mundo achava, não vou investir, porque aquilo vai acabar. Entendeu? E aí, conforme ia andando, o pessoal ia, não acabou. Aí você tinha uma faixa ascendente. E aí você equilibrava aquela sua perda inicial com essa faixa ascendente. Você começava mal e terminava bem. Isso foi sempre assim durante os últimos anos. Tá? Então, você tem uma média, né, que você começava deficitário, mas depois você equilibrava e não vou dizer se cobria, se não cobria, se dava, que eu não vou me lembrar desses números, mas era uma coisa que dava para fazer. Tá. O senhor está há mais ou menos 15 anos no cargo. É por aí, 14 anos. O senhor já considera assim, satisfeito com o seu trabalho nesse período ou pretende ficar mais algum tempo? Quanto tempo? Não tenho satisfeito, hoje eu não estou, porque justamente na minha gestão nós perdemos o nosso mais valioso bem, que foi o autódromo do Jacarepaguá. Então, isso obviamente que, vamos dizer assim, tudo que eu possa ter feito de bom, ele se perde em cima da perda de Jacarepaguá. Então, isso em hipótese alguma pode me deixar satisfeito. Tá? Apesar de eu ter a minha consciência tranquila de tudo que eu poderia ter feito, foi feito, e do que poderia estar fazendo, eu estou, né? Mas isso não apaga a nossa perda, tanto pelo aspecto do automobilismo, como também pelo aspecto sentimental, porque a primeira vez que eu fui ali, que eu frequentei aquele autódromo, ele ainda se chamava Caledônia, então talvez vocês não tenham nem ouvido falar, mas era, então isso foi década de 60, final da década de 60, então eu, a primeira vez que eu fui ali foi numa prova, primeira prova internacional que teve aqui, que era o torneio BUA de Fórmula 4, a British United Airlines, né, que vieram pilotos da Inglaterra, e então isso correu o Emerson, correu o Wilsinho, correu o Passe, correu o Ricardo Ascar, correu o Luizinho Pereira Bueno, então uma turma verde clemente, uma turma bem da antiga mesmo, e eu fui levado pelo meu irmão e a partir dali que eu comecei a gostar disso aqui. Né? Então o senhor não considera o trabalho ainda concluído, o seu trabalho à frente da FAEG concluído? Trabalho concluído. Concluído ele só seria se eu conseguisse reverter o quadro. Tá? Agora, se eu vou sair daqui com o meu trabalho concluído ou com ele inconclusivo, eu não sei te responder. Tá? Agora, eu vou até um limite. Como são feitas as eleições para presidente? São pelos clubes filiados. Quais são eles? Você tem hoje 6 clubes filiados, tá? E alguns com direito a voto, outros sem direito a voto. Isso você só tem a aferição no fechamento do ano. O clube filiado é o quê? É uma representatividade de pilotos. Isso é uma representatividade de pilotos.
Veja bem, deixa eu te explicar. O automobilismo e os outros esportes, eles são geridos todos pela lei 9.615/98, que é uma lei que chama o piloto de atleta, porque é a lei que rege o futebol. Ela foi feita para o futebol. Tá? Então, você fala de clubes, de associações desportivas, associações de prática, como diz a lei. Tá? Só que ela, no automobilismo, ela tem um fundamento totalmente diferente do futebol. Um clube de futebol, tá, ele é um clube que ele tem uma sede, um campo de futebol, milhões de torcedores. Então, quando você aplica isso no automobilismo, você aplica de uma forma totalmente diferente, porque no automobilismo não existe isso. Não tem nenhuma federação no país que tenha algo com altas representatividades de clubes. São clubes que são formados por pilotos, por pessoas que gostam do automobilismo, pessoas que fazem. Tá? Então, quantos são esses clubes no Rio de Janeiro? Hoje são 6 clubes. 6 clubes? 6 clubes. Ah, quais são? Tem Volta Redonda? Não, Volta Redonda não tem. Volta Redonda é o clube de Volta Redonda, é um clube muito antigo, da década de 70, ele já foi desfiliado há muitos anos. Porque hoje há competições de kart em Volta Redonda e Guapimirim. Existem Sim. dois clubes ali? Ou que representa? Não. São feitos por clubes que são filiados. Tem um clube de Petrópolis, tem o Rally Clube do Rio, tinha o Fluminense, que era o clube de kart, que está desativado há muitos anos. Tá? E do autódromo também, né? Do regional de turismo. Do autódromo tem o Rio Moto também, que é um clube filiado. Tinha o Copa também, que era um clube só de pilotos, que também está totalmente... É um clube que nem existe mais, porque teve o CNPJ, eu não sei qual é bem o termo, mas ele não tem mais o CNPJ ativo há muitos anos. Tá? Ok. E quais são as receitas da federação? A federação recebe alguma verba do governo, do Ministério dos Esportes, ou alguns patrocínios de alguma empresa? Infelizmente, não. Mas ela poderia receber patrocínio? De uma empresa? A federação? Poderia, lógico. Ela poderia receber patrocínio, poderia receber até subsídios se ela tivesse campeonatos que pudessem ser atrativo, que pudessem gerar um projeto incentivado para que houvesse uma captação. Então o governo em si não ajuda com nenhuma verba a CBA e a CBA às federações? Não, a CBA é uma coisa, a CBA ela não repassa nada para as federações, é exatamente o inverso. As federações, elas repassam recursos para a CBA. A CBA não repassa absolutamente nada para as federações em termos, em termos financeiros e cotidianos. Pode ser que a CBA, por uma atitude política, dê alguma verba para alguma federação, faça alguma ajuda de custo, mas isso são gestões políticas, não é uma coisa corriqueira e homogênea, é uma coisa que ela faz politicamente, que eu não sei hoje te dizer como é que é. Então, nesse cenário, o autódromo de Jacarepaguá era muito importante para a federação, porque gerava receita, a única receita. Assim, Eu não chamo de importante, eu digo que era fundamental. Ele ultrapassa um pouco a questão de ser importante, ele é fundamental. E o que vocês fizeram para evitar a demolição do autódromo? Vamos lá, o que a gente fez? Nós tivemos sempre presentes, tá? Existia quem
quem tinha que o detentor de um acordo judicial com o autódromo era a CBA. Tá? Nós não tínhamos nenhuma ingerência nesse acordo, tudo foi feito entre a Prefeitura, o Ministério dos Esportes, a CBA e o COB. Tá? A Federação não participava disso documentalmente, participava com a presença, porque você tinha uma entidade maior à frente daquilo ali, daquele processo. Então, não até por uma questão, teoricamente, a força política seria da Confederação. A Federação, ela não tem. E se você vai tratar com o Ministério dos Esportes, tá, você trata com a entidade de âmbito nacional, não com a entidade de âmbito estadual. Se você pegar numa questão hierárquica, nós temos que tratar com o Estado, com a Prefeitura, com o município. Quem tem que tratar com o governo federal é a entidade máxima. E como era tudo que foi feito ali, tinha a participação do Ministério dos Esportes, tá? Apesar de ter a Prefeitura envolvida, apesar de ter o COB, tá? Vamos dizer assim, a negociação, ela teve o patrocínio do Ministério dos Esportes. Então, era tudo feito pela CBA. Tá? Nós, este ano, tá? Uns 2-3 meses atrás, nós conseguimos, tá, com autorização do Ministério Público, da Advocacia Geral da União, do Ministério dos Esportes, da Justiça Federal, da Justiça Estadual, levamos 6 meses ou mais, tá, para que nós fôssemos admitidos no processo que existe ambiental, isso no processo da questão ambiental que existe lá em Deodoro, nós fomos admitidos no processo como terceiro interessado. Então, recentemente, esse ano é que nós fomos ter acesso a este processo como terceiro interessado. Só agora nós podemos chegar e pegar o processo e olhar o que tinha lá. Até este momento, a gente sequer sabia o que tinha nesse processo. Entendi. Já, a gente ouviu falar que havia um acordo entre a Prefeitura, né, e a CBA, que só iria destruir o autódromo de Jacarepaguá quando houvesse Deodoro já pronto, ou obras em conclusão e tudo mais. Esse acordo existiu? Se ele não foi cumprido, e o que a FERJ fez em relação a isso? Bom, vamos lá. Esse acordo, ele existiu, não foi com a Prefeitura, foi com o Ministério dos Esportes, com a Prefeitura, com o COB e com a Confederação Brasileira de Automobilismo. Esse acordo é público, já saiu até publicado em jornal. Esse acordo, a FAERJ não tinha, nem não fazia parte desse acordo, tá? O que a FAERJ fez? A FAERJ tentou cobrar, tentou negociar, teve várias vezes em Brasília, tivemos várias reuniões no Ministério dos Esportes, chegamos a ter uma reunião em que participou na época a Gleisi Hoffmann, que era da Casa Civil, a Belchior, que era ministra também, o secretário do Tesouro, que eu não me lembro o nome agora, o ministro dos Esportes, o Ricardo Leiser, que era secretário de alto rendimento. Teve uma reunião no Palácio do Planalto Grande, em que, na época, a Dilma estava
presente, abriu a reunião, depois retirou, não continuou, mas abriu a reunião lá e estamos todos lá. Quer dizer, houveram várias tentativas e nós sempre estivemos presentes. Óbvio que existiam negociações em que não podia se dar publicidade, até porque não eram coisas definitivas, vamos fazer, vai acontecer. Eram negociações para que houvesse o caminho para você chegar num outro autódromo. Se você vai divulgar isso, você cria uma expectativa e depois vai criar uma frustração que vai ser muito pior do que isso. Tá? Então, não eram coisas que você... Quando houve uma coisa mais efetiva, que foi quando o ministro Aldo Rebelo, que era ministro de Esportes na época, veio aqui, fez o lançamento, convocou uma coletiva de imprensa no terreno de Deodoro. Isso foi dado publicidade, foi levado piloto, estava lá o Chico Serra, estava lá o Carlos Coll, que era promotor da Stock Car na época, estavam lá pilotos, estava o Jorge Cláudio Chuba, que estava tinha o Celso Viana, tinham, não me lembro assim, mais outros, mas tinha outros pilotos. Levamos a pilotos de kart, a filha do... Jennifer. A Jennifer. Não foi a Jennifer, foi... Ah, meu Deus, me esqueci, me fugiu. É, a pilotinha que... A Julinha, ela foi lá que o ministro se encantou com ela, que ela realmente era um encanto, aquela menina com o capacete e aquele macacão era encantador realmente. Então nós levamos e teve, aquilo foi dado publicidade para todos, porque ali existia efetivamente uma coisa que eles mesmos queriam dar publicidade, mostraram um anteprojeto, estava a Fundação Getúlio Vargas lá, estava tudo lá. Eles convocaram a imprensa, televisão, Rede Globo, Jornal O Globo. Ou seja, um acordo sério. Sim, tudo foi feito. Só que veio uma medida, uma liminar, acho que o termo jurídico é esse, em que suspendia a licença ambiental que tinha sido emitida pelo INEA, que é o órgão que dá essa licença, tá? E pedindo que fosse feito o IARIMA. E a partir daí, obviamente, né, as partes deixaram a coisa, né? E aí nós fomos no INEA, fomos no Ministério dos Esportes, algumas vezes em Brasília, fomos ao prefeito algumas vezes, e sempre tentando que a própria AGU, a Advocacia Geral da União, tentou, não sei em que termos, porque, volto a dizer, nós não tínhamos participação efetiva no que acontecia. Eu não sei juridicamente o que foi feito. Sei que a AGU recorreu dessa liminar e não conseguiu caçar a liminar. E isso permanece até hoje. Fato concreto. Fato concreto. Começaram as obras em Leodoro. Não. E foram lá em Jacarepaguá para começar a demolir. Como é que foram lá se não tinha obra ainda? Porque o que aconteceu? O prefeito, durante esse ínterim, ele aprovou na Câmara dos Vereadores uma lei que modificava o uso do solo de Jacarepaguá. Por que modificava o uso do solo? Porque Jacarepaguá foi... como é o termo? Ele foi desapropriado pelo então governador Chagas Freitas em 1972, tá? Com fins específicos para a construção de um autódromo. Então ele não podia ter nada lá que não fosse um autódromo. Eles alteraram
esta lei, eu não sei bem o termo que seria, com uma nova legislação, tá? E com alteração do zoneamento, tá? Que foi feita aí pelo César Maia, já foi na época do César Maia, porque tudo começou em 1900, não, em 2004, tá? Numa entrevista que o senhor Carlos Arthur Nussmann deu ao antigo e falecido, vamos dizer assim, Jornal do Brasil, tá? E que ele falava que o Rio não precisava de autódromo porque tinha São Paulo. Então, a partir daí, começou a cobiça naquela área. Quem começou, quem levantou essa cobiça foi o senhor Carlos Arthur Nussmann, que sempre teve. Tá? Não sei, pelo que eu soube, até parece que ele levou uma volta, porque não teve muito... não viu muito ele... na construção do Parque Olímpico, né? Parece que deixaram ele de fora, não sei bem, né? Mas ele ficou quietinho lá. Mas quem começou, quem levantou, quem criou a cobiça naquela área, chama-se Carlos Arthur Nussmann. Tá? Ele foi o primeiro cara numa entrevista de mais de meia página no antigo JB. Então, houve o acordo, né, CBA, Ministério dos Esportes e os outros órgãos aí, olímpicos, e depois, em seguida, a lei do prefeito, ele alterou lá o zoneamento da área, e aí ele pôde destruir o autódromo, ok? Sim. E a Ferrari não pôde fazer nada, por quê? Porque ela não era parte efetiva do acordo. Não, porque independente dela ser parte, nós até tentamos uma ação e perdemos, porque você não tinha... qual a medida legal para você impedir que o dono de uma área faça dela o uso que mais lhe convier? A FAEG era um concessionário, ela só utilizava... Não, alugava o autódromo. A FAEG simplesmente ela alugava aquele espaço, tá? Como você aluga o Maracanã, como você aluga o Maracanãzinho, como você aluga os espaços públicos para fazer os seus eventos. Era a única coisa que a gente fazia. Nós não tínhamos ingerência nenhuma administrativa ou proprietária, ou que seja, no Autódromo do Rio, infelizmente. Então vamos lá. Djalma, tem uma pergunta aqui do internauta, é o Tadeu Carvalho. Aí eu pedi para ele reproduzir aqui em áudio. Vamos lá. Odo, só pergunta para ele, por que a omissão da FAES, desde os protestos que os pilotos todos faziam, a associação de pilotos fazia, todo mundo fazia, e a FAES e a CBA nunca botaram a cara lá em prol do autódromo, sempre foram exclusos, sempre ficaram escondidos, entendeu? Igual até quando teve a última corrida no Rio de Janeiro, eu estava lá, estava a Rede Globo lá, que era a favor da destruição do autódromo. Os pilotos eram escolhidos a dedo para dar entrevista. Queria perguntar por que isso? Essa total exclusão, até hoje está exclusa. Mas tu vê, acabou a Olimpíada, cadê a FAERJ, a CBA para dar um comunicado, entendeu? Todos os protestos que teve nunca compareceram, não mandaram nenhum representante, entendeu? Eu quero saber o porquê disso tudo, entendeu? Valeu, abraço. Bom, vamos lá. Quanto aos protestos que tiveram, os poucos protestos que tiveram, tá? Nós não podíamos, eu não tinha, vou responder pela FAES, não pela CBA. Pela CBA quem fala é o presidente da CBA, não eu. A FAES, ela não se omitia. A FAES sempre foi bem claro com as pessoas que falavam em fazer o protesto, sempre se colocou à disposição, desde que houvesse um protesto em que realmente fosse dar retorno, tá, à nossa causa. Nós fazermos protestos, como foram feitos, fracos, que não tinham visibilidade,
tá? E nós éramos contra, porque ao invés de fortalecer o automobilismo, eles estavam enfraquecendo o automobilismo, estavam mostrando um automobilismo não merecedor de um investimento do vulto que é um autódromo no Rio. Então não é uma omissão, é uma questão de planejamento, e que eu, todas as vezes que nós fomos convocados ou chamados ou conversamos com as pessoas, nós sempre colocamos claramente: vamos fazer um negócio forte, vai muita gente, vamos fazer um negócio organizado, vamos ter mídia, vamos ter divulgação. Esse que ele menciona foi assim? Ele falou de Rede Globo, estava lá a Globo? Não. Foi na última etapa. Na última etapa eu vou chegar lá. Eu estou falando primeiro dos protestos. Os poucos protestos que houveram, eles foram pífios. Eles em nada somavam para o automobilismo. Então, você expor uma entidade num processo que não soma, tá? Ele não é positivo, ele é negativo para o nosso objetivo autódromo. Então, por isso, nós não tivemos. Quanto ao fato de se escolher pilotos para dar entrevista, ele está coberto de razão. Os pilotos eram escolhidos, sim, aqueles que se sabiam se posicionar melhor, aqueles que tinham mais, vamos dizer assim, eram maiores formadores de opinião, tá? Você não vai botar para falar num espaço que é muito difícil você ter uma pessoa que não tem nenhuma condição de expor o que é a dificuldade, o que é o esporte, de aproveitar aquele espaço. Então, eram escolhidos pessoas que tinham gabarito para falar, que sabiam falar, conheciam a história e que eram formadores de opinião que poderiam somar ao processo. Não iam pegar qualquer um, entendeu? Vamos lá, o que a gente pode esperar quanto a autódromo? Isso é, acho que é uma pergunta que todo amante do esporte motor do Rio de Janeiro tem, né? Tá. O que a gente pode esperar quanto à construção de autódromo? Hoje, o que a gente pode esperar? Durante esse ano foi formado um movimento, né? Volto a dizer, dentro do âmbito da federação. Qual é o nosso âmbito? O nosso âmbito é prefeitura, é municipal. Então, nós conseguimos, foi criado um movimento aqui na Câmara dos Vereadores, que se chama Movimento Pro Autódromo, tá? Em que nós tivemos com diversas autoridades, tivemos com o prefeito, tivemos com candidato a prefeito, tivemos com ministro, até agora com Leonardo Pitiani, recentemente, tivemos com o ex-ministro, que era o Ricardo Leiser, que saiu. Então, e sempre tentando, né, com apoio dos vereadores, né, mas é aquela coisa, vereador, tá? Federação. Nós precisamos de uma coisa maior para ter o autódromo. Nós precisamos de ministério, nós precisamos de confederação, tá? Nós precisamos dos pilotos, formadores de opinião, juntos. Nós temos que mostrar força. Tá? Eu agradeço imensamente todo o apoio do vereador, que ajudou a gente junto com outros, trouxe deputados, tivemos com o secretário do Estado do Rio de Janeiro, mas vamos lá, sabe, deu vontade de enfiar a mão no bolso e deixar uma moedinha na mesa dele, porque a coisa está no estado que a gente está vendo. Tá? A gente tinha uma promessa, tá? Tinha uma promessa, não, está pronto uma PNI,
Eu não sei o que significa PMI, mas eu posso te dizer, a sigla eu não sei o que significa, mas PMI é o preparatório para uma parceria público-privada. Você primeiro faz uma PMI para depois fazer uma PPP. A PMI está pronta na mesa do secretário de obras do município do Rio de Janeiro. Ele tinha se comprometido neste ano que está se encerrando, de soltar, perdeu as eleições, e aquele compromisso eu acho que se perdeu junto com a falta de votos. Então não saiu, tá? Porque era uma tentativa que a gente tinha. Estamos agora aguardando, já foi pedido uma audiência através da Câmara de Vereadores ao novo prefeito. Já foi conversado, pedido uma audiência de novo com o ministro. Tá? Só que o país vive uma turbulência muito grande nesse momento. E é final de ano. Tem a assunção dos novos prefeitos, você tem uma série de coisas. Então, no momento, nada vai acontecer. Se vai acontecer alguma coisa o ano que vem, eu não sei. Hoje eu não vejo nenhum ente público, a não ser o governo federal, que possa ajudar na questão autódromo. Tá? Isso não pode acontecer em curto prazo. Não. Não, e eu não chamo mais de autódromo, uma arena para ter automobilismo. Não dá mais para você fazer autódromo, você tem que evoluir nisso aí, tá? Você tem que fazer uma coisa que seja autossustentável. Um autódromo até é autossustentável, como Curitiba é autossustentável, como Goiânia é autossustentável, como Interlagos é autossustentável, mas você pode fazer uma coisa que gere lucro. No projeto de Deodoro, por exemplo, tinha uma área reservada única e exclusivamente para a parte comercial, e se previa a construção de hotel, de shopping, de uma série de coisas, oficinas mecânicas. Então você tem que ter uma série de outras atividades no autódromo. Né? Eu costumo brincar que hoje a gente tem que fazer um negócio, uma arena que tenha até corrida de carro. Mas isso é o final da coisa. Tá? Agora, o que vai ter daqui para frente? Eu não sei. Eu não concordo. Seria eu falar alguma coisa, seria uma coisa totalmente sonhadora ou de adivinhação. Eu não tenho essa certeza do que vai vir, até porque está tudo mudando. Mas continuamos trabalhando, continuamos tentando, tá? E é o que eu te digo, é o que vai dar. Voltando à pergunta, até quando você vai ficar? Até o meu limite de achar que vou conseguir ou não vou conseguir. Você entendeu? Isso aí pode ser rápido, pode ser, depende do que vai acontecer nesse espaço de tempo. Mas um autódromo, a gente está falando da ordem de um investimento de 200, 300 milhões de reais, mais ou menos. Eu acho que com 200 milhões você faz um FIAR. 200 milhões de reais, um autódromo. Agora, para a prática do automobilismo, mesmo que na sua essência, que é o kart, né? Eu sou kartista, talvez esteja falando por isso. Você tem um investimento muito menor, da ordem de 1 milhão a 3 milhões de reais, você consegue, utilizando um terreno da prefeitura, por exemplo, fazer um ótimo kartódromo. Certo. A Faerge não tem uma força política para fazer isso acontecer? Para tentar viabilizar esse projeto? Cutucar os empresários? Não é muito mais fácil você tentar um projeto da ordem de 3 milhões do que de 200 milhões, para que pelo menos o automobilismo não pare totalmente? Sim. Nós temos tentado cartódromo aí a toda hora,
vem um projeto. Um projeto, né? É, agora, não é o empresário hoje que vai pegar uma área, tá? Porque você, para construir um católico, você precisa de uma área relativamente grande. Não é uma área pequena. Não tanto quanto um autódromo. Não, mas não é uma área pequena. Dependendo do lugar, tá, já começa, ih, é longe, não vou, é perigoso, não quero. Tá? E hoje um cartódromo, ele, o que sustenta hoje, o que, que dá condições de manutenção para um cartódromo hoje? É o kart indoor. Então você precisa ter uma área relativamente fácil acesso, atrativa para que o kart indoor se desenvolva, que não é uma coisa que é bem mais barato do que uma competição, mas também tem o seu custo. Mas será que isso é real ou é algo do Rio? Porque São Paulo, Granja Viana, em 99, quando eu comecei a andar lá, era isolado de São Paulo. Você pegar o carro, andar 50 minutos. E a gente ia no kart indoor da Granja Viana. Aldeia da Serra, pega a estrada lá no meio do mato. Agora não é tão mato porque a cidade cresceu. Só que quando eles foram criados, foram todos afastados da cidade. Assim, hoje o carioca fala, não, mas tem que ser no centro, tem que ser próximo a um shopping, numa área. Poxa, mas será que é verdade? Em São Paulo acontece isso e funciona muito bem. Odo, eu vou explicar para você aqui uma coisa, para diferenciar um pouquinho. Quando nós fazíamos uma corrida de brasileiro aqui, vamos pegar como exemplo uma Stock Car. Tá? Uma Stock Car, ela tinha... quando ela fazia uma corrida em São Paulo, nos auros tempos, ela vendia aproximadamente 55 H6. Tá? Quando ela vinha fazer uma corrida no Rio, tá, ela vendia 35 H6. Era a segunda receita dela. Tá? Lá em São Paulo, eles vendiam, em média, 12 mil passes de visitação. No Rio, eles vendiam, em média, 8 mil passes de visitação. Tá? Então, eu só tô... Muito bom. Que lá, né, 3 vezes mais a população do que daqui. Sim, muito bom. Tá? Mas lá... você tem um poder aquisitivo, você tem um parque industrial, porque quem é que compra o HC? São empresas, não é a pessoa física. Tá? O passe de visitação, por exemplo, ele é vendido para empresas, para os clientes. O automobilismo, né, ele é institucional. É um marketing totalmente institucional. Então, você, você tem uma... lá você tem muito mais facilidade, você entendeu? E você está falando de década de 90. Nós estamos falando de um recomeço numa situação em que o país... você não tem nem o que falar da situação do país. Né? Porque em todas as esferas, na esfera financeira, na esfera moral, na esfera ética, na esfera política, tudo está degradado. Tudo está degradado. Então, sabe, então você primeiro tem que achar uma vontade política em quem vai abraçar essa causa, muito grande, porque o cara tem que ter peito, porque a saúde, tá? Se você fala em autódromo, como eu já escutei de deputado, de senador, não posso mandar minha cara aí, porque pô, vai cobrar aí o hospital, você está tirando dinheiro do hospital para botar no autódromo. Só que um autódromo, tá, que eu, pela minha vivência, reputo como a debacle do autódromo do Rio começou quando tiraram ele da Rio Tour e levaram para a Secretaria de Esporte.
porque o automobilismo ele é um gerador de turismo. Ele não é gerador de esporte que uma Secretaria de Estado possa fazer. Uma Secretaria de Estado ele tem que fazer quadra para a comunidade carente, ele tem que fazer esporte para a terceira idade. Ele o automobilismo não tem nada a ver com a Secretaria de Esporte e Lazer de um município ou de um estado. O autódromo do Rio de Janeiro, eu me lembro quando o autódromo era da Rio Tour, só para te dar um detalhe, né? Que muita gente que critica, que fala, que não conhece absolutamente nada do que é, de como funciona, de como são as coisas. Tá? Numa prova de Fórmula 3 sul-americana, aqui no Rio de Janeiro, tá? A Rio Tour, na época, fechou com o promotor, tá? O custo do aluguel do autódromo, na época, era a ESPN que transmitia a categoria Fórmula 3, tá? E transmitia para 138 países, se não me engano, que era a ESPN Internacional, ainda não existia a ESPN Brasil, na época. Então, eles fecharam com a Rio Tour o aluguel do autódromo, custo zero. A ESPN dava 5 minutos de imagens do Rio de Janeiro para a Rio Tour e a Rio Tour não cobraria a locação do autódromo para a Fórmula 3. Entendeu? E por quê? Porque era muito mais financeiramente rentável para o Rio de Janeiro 5 minutos na televisão mostrando o Cristo Redentor, o Pão de Açúcar, a Praia de Copacabana, a Praia de Ipanema, do que o custo de um aluguel. 5 minutos de televisão para 138 países, aquilo era maravilhoso. Você entendeu? Agora, o que a gente dava de retorno fazendo uma competição para uma Secretaria de Esporte e Lazer? 3 dias de pagamento de aluguel? 20 mil reais? Verdade. E o que acabou acontecendo hoje, eles até conseguiram bastante turismo por causa das Olimpíadas, mas o que vai conseguir agora? Exatamente, nada, não ficou nada. Não ficou nada. Vai, aquele local não tem nada. Vai conseguir um monte de quarto de hotel vazio. Sim. Isso vai conseguir. Isso eu falei para o prefeito, foi uma coisa. Um dos argumentos que eu falei para o prefeito foi exatamente esse. Prefeito, e depois das Olimpíadas? O senhor tem que chamar o Roberto Medina e falar para ele, o Roberto Medina, o Rock Rio não pode ser mais um dia sim, um ano sim, o outro não. Tem que ser todo ano, porque o Rio tem que fazer um grande evento todo mês para poder suprir essa infraestrutura que foi montada para a Olimpíada. E um autódromo, ele faz parte disso. Ele faria parte disso. No mínimo, nos áureos tempos, a gente tinha MotoGP e Indy. Os altos tempos. Você tem dois eventos internacionais? Para, você esqueceu, tá? Nós perdemos o WTCC. Sim. Né? Nós perdemos a WEC, nós perdemos a Indy, nós perdemos o Mundial de Moto Velocidade. Tá? Inicialmente a Fórmula 1, né? Não estou nem botando a Fórmula 1 porque ainda está no Brasil. Estou falando em termos de Brasil. Sim. Em termos de Brasil. Então você tem uma infinidade de grandes eventos internacionais que poderiam vir para cá. Tá? Porque o Rio, seria um somatório de atrativos. Porque você teria a Arena Autódromo e você teria a parte turística. Você entendeu? Você fala, você vai para a Europa, vai para os Estados Unidos, você falar de Brasil, você vai falar de Rio. Não tem outra coisa. Todo mundo quer vir para cá. Não tem quem não queira vir para cá. Independente de falar de bala perdida, de bala achada, todo mundo quer vir para cá. Todo mundo quer conhecer o Rio. O Rio é
o grande polo turístico do Brasil. Então, apesar do momento econômico ruim, político ruim, acho que pelo turismo ainda há chances do autódromo. Se você tiver uma vontade política, né? O que, que eu chamo uma vontade política? Eu conversando com eu não entendo bem dessa parte política, mas conversando com um deputado federal, tá? Que a nossa omissão, que o Tadeu pergunta, é correr atrás de todo mundo. Só que não dá para, se ele estivesse aqui, se ele estivesse junto, se ele, ao invés de ficar cornetando, ele estivesse trabalhando, correndo atrás, ajudando com ele e outros. Estou falando só dele, não, estou usando ele como exemplo. Tá? Ele, para mim, é uma simbologia. Não estou falando especificamente dele, até porque não tenho nenhum... Pode ser uma ótima pessoa, não conheço. Para mim, é uma... Estou usando como simbologia. Tá? Mas se tivesse todo mundo junto, nós teríamos muito mais força. Você entendeu? Eu sentar com um deputado federal, com uma pessoa que é formador de opinião, um grande piloto... Seria maravilhoso. Não, Djalma, muito prazer, você é presidente da federação. E aí? O que eu vou conseguir acrescentar na carreira daquele deputado? Eu não vou dar voto para ele. Eu não vou dar nada para ele. Né? Mas, voltando, tá? Só para não perder, eu conversando com um deputado que se prontificou a conversar e papapá, ele falou para mim e me disse o seguinte: olha, o que você quer, a gente chama no meio político de demanda de bancada. O que, que significa isso? Ele me explicou. Você não vai ser um senador, um deputado, um vereador, tá, que vai chegar e vai conseguir que o governo federal chegue e faça um autódromo para você. Tem que ser a bancada do Rio, o governo, quer dizer, os entes políticos do Rio de Janeiro, tá, ter esta demanda de querer ter um autódromo no Rio. Isso é o que nós precisamos ter. Você entendeu? E isso você precisa ter muito mais força, né? Como você me perguntou, o prestígio da FAERJ, ele não atinge isso. Infelizmente, a FAERJ, ela não tem esse prestígio, essa força política para poder chegar e conseguir isso aí. Mas tentar, nós estamos tentando, e tentamos muito. Nós já fizemos coisas que não dá para falar, infelizmente. Mas nós já pedimos para Deus e todo mundo, já fomos madrugados, e posso adiantar a você, muitas vezes tiramos do próprio bolso para viajar, para ir nos lugares, para levar para as pessoas para almoçar, para essas coisas todas, coisas que muitos poderiam estar ajudando e não estão. Djalma, para que serve a carteira do piloto? Que contrapartida o piloto tem em relação a essa carteirinha? Porque todo piloto filiado a qualquer federação do país precisa pagar uma anuidade e tem uma carteirinha. Qual é a contrapartida dessa carteirinha CBA para o piloto? Tá. O piloto não é filiado a uma federação. O piloto é filiado à Confederação Brasileira de Automobilismo através de uma federação estadual. Tá? Isso faz parte do Código Desportivo do Automobilismo. Tá? Ele é feito assim, todo piloto tem uma filiação, e essa filiação dá a ele uma graduação para que ele possa participar das categorias
ele vai, começa no kart, começa, depois ele passa para o carro, ele vai, entra como novato, depois ele é B, depois ele é graduado A, para correr de estoque, ele tem a licença marca. Vamos dizer assim, é o seu. Você faz, você começa no primeiro grau, depois você vai para o segundo grau, depois você faz o vestibular, que hoje é o Enem, né? E depois você vai para uma faculdade. É mais ou menos isso aí que tem da carteira. Ela te habilita a participar da competição. É a norma para que você participe da competição. É a norma do Código Desportivo do Automobilismo para que você participe. É a legislação vigente da entidade máxima regida pela Lei 9.615/98. Tá? Muito bem. Muito bom. João, obrigado aí pelo seu tempo, por trazer para a gente essas informações. E é isso aí, pessoal. Eu falaria um dia. Com certeza, tem muito mais coisa que a gente falar aqui, né? Então, pessoal, fiquem ligados aí no Congresso do Motor e que tem muito mais coisas aí, muito mais entrevistas e palestras para vocês assistirem. Beleza? Um abraço.